Olá, gente! Tudo bom? Então, hoje eu vou levar vocês comigo para organizar ali os meus armários. Tanto o armário ali do banheiro, quanto o armário lá do meu quarto, eu guardo produtos de cabelo, etc. Porque chegou um carregamento aqui do Guanabara de produtos de beleza. Então eu preciso organizar ali o meu armário, tirar do meu armário coisas que já estão ali, que eu sei que eu não vou usar, e separar para doar. E também organizar o que chegou. Então eu vou organizar isso tudo, vou mostrar tudo pra vocês. Tudo que eu tirar que eu não quiser mais, eu vou ver se eu tento fazer um sorteio, se eu seleciono alguém no comentário pra poder doar, não sei. Vou ver direitinho e vocês vão ficar sabendo, tá bom? Se você gosta desse tipo de vídeo, clique em gostei e se inscreve no canal. A gente tá quase, estamos batendo a porta dos 300 mil inscritos. E com a sua inscrição a gente chega lá. Então bora lá que eu vou mostrar primeiro pra vocês o que chegou do Guanabara. E depois a gente vai subir e vai organizar isso tudo, todos os produtos de beleza. Vou tirar o que eu não quero mais. Vocês vão ver tudo juntinho comigo, então bora. Gente, olha isso que chegou aqui. Estamos o quê? Estamos na Semana da Beleza Guanabara. E o Guanabara enviou uma cesta de coisas. Se você me segue no Instagram, você viu por lá. Mas eu guardei e deixei aqui na sala para poder mostrar para vocês. Gente, olha isso. Veio muita coisa mesmo. Eu vou mostrar para vocês agora por cima o que que veio. Eu já tirei algumas coisas daqui para usar, como a água micelar da Cicatricure. Eu dei uns produtinhos também para minha prima, que ela tava aqui no dia, como vocês viram lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, me segue lá, @byluanaviana. Mas ainda assim, tirando coisa daqui, olha o tanto de coisa que tem aqui. Tem de tudo aqui, ó. Isso tudo tá na promoção, gente, até o final de agosto. Então vale super a pena. Se tem Guanabara perto de vocês aí, ó. Creme de barbear. Aí veio também, ó, um creme de mãos. Isso aqui é uma fórmula de barba, cabelo e bigode. Veio protetor solar, maravilhoso. Daqui a pouco tá chegando o verão. Veio isso aqui, gente. Isso aqui é muito bom, ó. Pantene 3 Minutos Milagrosos. É muito bom, vale a pena comprar. Aí vieram várias lâminas de barbear, maravilhoso. Vou poder ficar um bom tempo sem comprar lâmina, ó. Tem mais uma aqui. Veio escova de dente. Isso aqui que eu já usei, ó, deixei aqui. Muito maravilhoso, gente. Já quero, muito bom mesmo. Óleo extraordinário. Sabonete, ó. Isso aqui é o quê? Um firmador 10 dias, creme hidratante, olha. Mais lâmina de barbear. Vou mostrar tudo pra vocês que eu já vou guardar. Veio, ó, água micelar. Eu amo essa água micelar. Olha isso aqui, gente. Eu usava muito isso aqui quando eu era mais nova, sabe? Novinha, leite de rosa. Quem nunca usou, né? Tênis pé. Mais o quê? Ai, lencinho umedecido pra tirar maquiagem. Maravilhoso. Isso aqui na pressa, gente, na correria. Você começar a tirar maquiagem com isso aqui é muito, muito bom. Veio esse aqui também, é um óleo pra um tônico de crescimento capilar. Pra você aplicar no couro cabeludo. Isso aqui vale super a pena vocês comprarem, sério. Se você vê isso aqui no mercado, compra. É muito maravilhoso. Muito maravilhoso. Eu uso tanto cabelo úmido quanto cabelo seco. É muito bom. É esse aqui, ó. Cicatri Renove da L'Oréal. Não tá caro, tá? No Guanabara tá baratinho. Então aproveita. Eu acho que tá R$ 8, se eu não me engano. Mas dá uma olhadinha aí. Keraform. Isso aqui é uma pomada finalizadora. Gente, vem muita coisa, ó. Sabonete. Ai, veio isso aqui também que eu nunca usei e eu quero testar. Vocês já testaram o shampoo da Alce? Veio um shampoo da Alce. Olha, veio o BB Queen da L'Oréal também. E olha o tanto de coisa que ainda tem aqui, gente. É muita, muita coisa, ó. Espuma de barbear. Esse aqui é um shampoo masculino. Desodorante. Vieram quatro. Então, né? Já sabem que eu vou ficar um bom tempo sem comprar desodorante. E o melhor, gente, desodorante tá muito barato lá no Guanabara. Tá R$ 3,99, se eu não me engano, da Nivea. Tá bem baratinho. Esse aqui eu nunca testei, estou curiosa. Da Simple. Eu já usei Rexona, Nivea. São quatro desodorantes, gente. Não preciso comprar desodorante por um bom tempo. Adoro. Shampoo pra homem. Veio esmalte também. Gente, muita coisa, ó. Pasta de dente. Mas o que que tem aqui? Isso aqui é uma água micelar também. Fá, tá vendo? Ela tem um sprayzinho aqui, ó. Achei diferente. Hidratação. Head and Shoulder. Também é cabelo. Shampoo. Aí veio máscara da Dove. Maravilhosa, adoro.
Fio dental, vamos rapidinho. Isso aqui também que é maravilhoso, que me falaram, eu nunca usei, mas já vou testar. É um olhinho extraordinário de Elseve. Veio também, ó, hidratante corporal. Mais o que, ó? Sabonete. Essas pastilhas aqui que eu já tinha visto, ó, pra você andar na bolsa. É uma pastilha de Listerine, sabe? Pra deixar a boca mais decente, naquele dia que você tá na rua, não tem como escovar o dente. Gel fixador para os meninos aqui em casa. Olha esse aqui. Isso aqui é um sabonete. Aí tem mais hidratante. Gente, muita coisa. Isso aqui, ó, liso de cinema, álcool em gel. Tá acabando. E vieram também shampoo e condicionador dessa linha aqui, ó, da Scarfe Natural 12 em 1. Gente, que maravilhoso. Aí veio também esse kit aqui de shampoo e condicionador da Dove. E veio dois kits desse aqui, ó, da Ox, que também é uma nutrição intensa. Também veio shampoo e condicionador, ó. Vou testar tudo. Tudo, tudo, tudo. Muito obrigada, Guanabara. Amei. Ó, olha o tanto de coisa, gente. Eu amo, amo. Quem não ama, né, gente? Pelo amor de Deus, quem não ama? O que eu vou fazer, gente? Eu vou deixar os produtinhos que eu subi em cima da cama, ali na caixa mesmo. E vou vir aqui, ó. Pra essa parte do armário aqui, vou tirar tudo isso aqui pra poder limpar. Vou ver o que eu quero e o que eu não quero, pra poder aí sim guardar o que veio de lá, entendeu? Então, bora tirar isso aqui tudo, jogar pra cima da cama também. Tirar tudo que eu vou fazer. A gente vai limpar isso aqui, né, gente? Tá tudo sujo. E eu vou usar esse Veja aqui, tá vendo? É um Veja multiuso. Ele tem limão, ele tem bicarbonato. Eu tô gostando demais de usar ele. Eu tô usando em tudo aqui em casa. Então eu vou jogar aqui, ó. E já limpar. Porque quando eu vim guardando, fica mais fácil pra mim. O que que eu vou fazer? Eu acho que eu vou inverter a ordem das coisas aqui. Desci as caixas pra cá, que são caixas de coisas de cabelo, tipo prancha, secador, essas coisas. Essas aqui tem coisas aleatórias, essa aqui tá vazia. Aqui são coisas da minha câmera. Aí aqui tem coisas de limpeza de pele. Eu vou colocar os produtos aqui, ó, que fica bem na minha visão. Então fica bem mais fácil de eu achar para poder usar. Aí eu coloquei tudo aqui em cima. Sim, eu tenho muita coisa, porque eu recebo muita coisa para testar. Então, eu tenho muita coisa. Isso aqui é o que já tava aqui. Então, o que eu vou fazer? Primeiro, eu vou guardar o que chegou. Porque são coisas mais novas e provavelmente eu quero testar. O que já tava aqui, eu vou ver o que eu vou querer usar ainda. E o que eu não quiser, eu vou doar. E organizar aqui, ó. Ficou até mais vazio porque eu tirei bastante coisa. É, deixei mais as coisas novas mesmo. Vou mostrar pra vocês como é que eu organizei. Eu dei uma enrolada que primeiro eu queria organizar só shampoo, só condicionador. Aí eu resolvi organizar por kitzinho, que na hora de pegar pra usar fica mais fácil. Aí eu coloquei, ó, shampoo e condicionador aqui da Ox. Aí shampoo e condicionador dessa marca aqui, ó, Scarfe. Aí esse aqui que só tem só o shampoo, botei ele aqui na frente. Eu quero usar ele logo. Shampoo e condicionador, tá vendo? Fico colocando os parzinhos. Aí o que não tem parzinho eu deixei sozinho, tá vendo? Shampoo. Deixei aqui, que aí quando o Alex quiser usar, ele usa. É, aqui atrás também tem shampoo e condicionador. Aqui são coisas assim, creme de pentear, esse Cicatrix Renove que eu amo. Tem uma ali na minha penteadeira já, então deixo isso aqui de estoque. Essas aguinhas assim, ó, shampoo a seco. Tudo que é assim de creme de pentear, alguma coisa do tipo, eu deixei aqui. Só que atrás que tem um condicionador 3 minutos. E esse outro aqui também que eu amo, que é a Daniele. Que é um condicionador bomba. O resto é tudo spray assim, sabe? Pra poder passar no cabelo pós-lavagem. Aqui eu deixei as máscaras. Eu tenho máscara lá no banheiro, no box. E tem essas daqui. Essa aqui é maravilhosa. Agora tem uma da Dove. Máscara eu tenho pouca. E aqui, gente, ficou cuidados do cabelo assim, mais pra queda, sabe? Aqui tá minhas ampolinhas que eu uso. Aqui tem uns tônicozinhos, ó, que eu não tô usando ainda, mas quando o outro, meu outro acabar eu vou usar, ó. Pantovin, esse aqui é da Mr. Hair, esse aqui é Bovinoxidil.
tá aqui extra, porque o outro tá ali que eu tô usando. Então, quando eu manipulei, já manipulei dois. Aí tem olhinho, deixa eu passar na ponta do cabelo. Esses assim, ó, pra fazer hidratação. Esse aqui também é um tônico que veio agora. E tem mais essas coisinhas assim, tá vendo? Isso aqui é um outro tônico pra passar no couro cabeludo. Aí aqui eu deixei assim. Então ficou separadinho assim. Quando tiver mais máscaras, as máscaras entram aqui. Aí, vamos aqui em cima da cama. Isso aqui eu tirei. Eu guardo isso. Eu acho que eu vou guardar alguns desse aqui. Porque isso aqui é legal pra levar pra viagem, sabe? Que a gente não quer levar o pote inteiro. Então eu vou selecionar alguns aqui e vou guardar pra eu poder usar em viagem. E outros eu vou doar. Esse aqui tá vazio. Aqui são os produtos que estavam dentro do armário que eu separei pra doar. Tá vendo? Vou doar isso aqui tudo. A tinta também. Então, tá tudo aqui separadinho. Eu tirei um monte de máscara, shampoo, condicionador. Tirei um monte de coisa que tá aqui. Isso aqui são coisas que eu vou organizar lá no banheiro. Aí eu vou levar vocês comigo lá agora pra gente organizar. Alguma dessas coisas... Aqui. Não, isso aqui não é no banheiro. Isso aqui também é aqui. Juntinho com esses óleozinhos aqui, ó. Aí eu deixo tudo aqui assim de finalização, sabe? Eu gostei, o que vocês acharam? Achei que ficou mais prático aqui pra poder pegar as coisas. Porque aqui embaixo eu tinha que ficar abaixando, sabe? Então aqui ficou bem melhor. Vamos lá, vim pro banheiro. Botei tudo aqui que eu tenho que guardar aqui no banheiro. E aqui, tá vendo? Embaixo da pia, eu nunca arrumei de verdade, sabe? Eu sempre deixo um cheirinho aqui, um remedinho de barata, né? Porque, ó, isso aqui é muito maravilhoso, gente. Mas eu vou colocar lá no guarda-roupa. Que não tem nada a ver se aqui ficar aqui. Eu trago as coisas pro banheiro pra usar e não levo de volta, entendeu? Lá pro guarda-roupa, porque o certo é ficar lá. Eu deixo uns produtinhos aqui no banheiro, assim, ó, pra poder dar aquela limpezinha rápida. Então vou tirar tudo daqui pra gente poder começar a organizar. Aqui é o refil da minha escova elétrica. Eu comprei uma escova elétrica pra mim, tá super rígida da escova elétrica. Isso aqui é um pack de escova que eu tinha comprado um tempo atrás, que já tá pro uso. Aí veio essa no, na caixinha da, do Guanabara, então já fica tudo aqui junto, ó. Então na hora de pegar, quando precisar trocar, é bem mais fácil. E eu deixo sempre aqui também, que vai que vem uma visita, vai dormir, não trouxe escova, também já tem aqui. E pra gente trocar também, que escova tem que trocar com frequência, né? Aqui eu deixei barbeador. Esse aqui é o fio dental do Alexandre, que a dentista dele pediu pra ele usar, que é mais prático, tá vendo? Pra criança, ele é assim, ó. Então pra criança é maravilhoso. Aí eu deixo aqui também. Sabonete, pasta de dente. Eu comprei, gente. Eu não compro muita coisa assim, não, todo mês não, tá? É porque eu esqueci que tinha muita coisa e quando eu fui fazer compra esse mês eu comprei mais. E como vocês podem perceber, eu não tenho esse negócio de... Ah, eu só compro um tipo. Não, ó. Tem Colgate dessa que eu amo. Se você nunca provou, prove. Ela é muito gostosa. Tem essa que eu gosto também. Tem Sorriso. Aí tem Sensodyne, tem Oral-B. Tem uma mistureba aqui de pasta de dente. Essa aqui também, ó, de coco. Muito boa, gente. Essas duas pastas aqui, ó. Elas são gostosinhas demais. Vale a pena. Aí vamos organizar aqui de novo. Sabonete também, gente. Eu geralmente eu compro muito... Esse aqui, ó, Lux. Mas aí também compro Dove, também compro Francis. Eu vou comprando o que tá mais barato, gente. Aí agora tem da Natura aqui também. Tem mais um aqui, né, da Nivea, que veio na caixa do Guanabara. Aqui, ó, junto também com a escova de dente. Tem mais um sabonete aqui que veio na caixinha. Ah, isso aqui, esse listerinho é pra andar na bolsa. Mas aí eu vou deixar aqui também junto, fica aqui no estoquinho. Gente, consegui terminar aqui, ó. Ficou assim a gaveta. Aqui coisinhas de... Tudo aqui é uso aqui no banheiro, né? Como eu já mostrei pra vocês. Pasta de dente, sabonete, fio dental do Alexandre. Esse aqui é o carregador da minha escova. Esse aqui é protetor diário. Ali são coisas de boca, sabe? Tipo, escova de dente, fio dental, essas pastilhas. Ali, barbeador. Cotonete, esse negocinho de fazer barba. Aqui eu não consegui organizar de uma forma que fique
Não sei, muito prática ainda. Vamos, isso aqui a gente vai trabalhar com o tempo. Quero comprar mais caixinhas organizadoras, aí vai dar tudo certo. Deixei aqui o que eu uso todo dia de noite, ó. O meu Aloxidil, que eu passo no couro cabeludo. Minha escova de dente, eu deixo aqui embaixo. Aqui tem sabonetes, é extra para poder tomar banho quando precisar. É, a escova, né, de cabelo. Aqui são coisas que eu deixei aqui pro Alex, o cantinho do Alex, sabe? Coisas de barbear, shampoo, essas coisas. Ali também é coisa dele. Aqui atrás são coisinhas para fazer limpeza rápida no banheiro. Então eu deixo lá no fundo, porque não é sempre que usa. Listerine aqui, desodorante, como eu já falei pra vocês. Listerine extra, água micelar e aqui hidratante. Então aqui ficou assim, ó. Gostei, ficou bem organizado. Aqui no armário, como vocês já viram, ó, ficou assim. Para uma pessoa normal, eu digo assim, um consumidor normal, tem muita coisa aqui, gente. Mas eu trabalho com isso, então eu acabo tendo que ter muita coisa mesmo, até para poder produzir conteúdo para vocês. Então tá aqui, eu trouxe aqueles produtinhos que tava lá no banheiro, coloquei aqui. Aqui ficou, ó, o cesto de doação. E esse cesto aqui, maravilhoso, vou jogar fora? Claro que não, vou guardar. Porque ele vai ser útil para guardar alguma coisa. Me deem ideias. Da onde eu posso pôr ele? Porque ele é bem bonito. Eu acho que fica bonito toalha. Não sei. Por enquanto, que eu não descubro um local para guardar ele, eu vou colocá-lo aqui em cima. Ele vai ficar aqui, ó. Vazio mesmo. Mas tá vendo? Ai, gente, esses cestos são maravilhosos. Ali eu posso guardar mil e umas coisas. Eu acho que isso aqui tá vazio. Não tem coisas aqui dentro. Então, o cestinho vai ficar ali, ó. Aqui na mesma fileira onde eu boto meus sapatos, que tem que subir, ó. Que tá faltando um monte de sapato aqui, tá tudo lá embaixo. Mas ficou assim, gente. Eu decidi arrumar rapidinho aqui com vocês essa parte do armário. Pouco a gente vai organizando a casa inteira, né? Tem sempre uma coisinha fora do lugar. Hoje eu tirei o dia, fiz isso, o resto do armário tá organizado, graças a Deus. Quanto a isso, eu não tenho que reclamar, gente, que meu armário é arrumadinho, tá? Porque eu gosto de arrumadinho. Eu tô sem nada no rosto, a minha pele está melhorando muito. Muito, muito, muito. Tá vermelha por causa dos produtos que eu tô usando. Mas, gente, só de passar a mão assim, ó, é outra pele, sério. Vocês têm que ver o vídeo que eu fiz mostrando tudo que eu tô usando na minha rotina de noite. Eu vou gravar um vídeo de rotina de manhã também. Vou deixar linkado aqui embaixo, no box de informação. E aqui em cima também pra vocês verem o que eu tô usando. Minha pele era uma pele. Era não, né? Ela é ainda muito oleosa. Ela não tá completamente seca ainda. Mas, nossa. É outra pele, sério. É outra pele. Eu tenho fotos. Meus poros eram o dobro de poros que tem hoje. Mas vai melhorar ainda mais. Tá vermelhinho por causa do Vitanol, né? Eu mostrei pra vocês no vídeo. Mas vai ficar ainda maravilhosa. Vocês vão ver. Vocês vão ver aqui uma pele de bundinha de neném. Aguardem, aguardem. Vamos lá, se inscreve no canal. Estamos quase batendo 300 mil inscritos. Com a sua inscrição, a gente chega lá. Me fala aí dicas de organização. Gente, eu amo a dica de vocês. Podem falar aqui embaixo o que vocês quiserem, porque eu amo mesmo. Então, tudo agrega, sabe? Dicas de onde eu posso usar aquele cesto ali que eu achei bem bonito. Talvez colocar ele na área de serviço. Não sei, eu quero um lugar pra botar ele, porque eu achei ele bem bonito. Não sei, umas toalhinhas de. Umas toalhas. Talvez colocar uma prateleira assim, um lavabo com toalhinha. Não sei, eu achei que dava pra fazer alguma coisa com ele legal. Mas é isso, gente. Se inscreve no canal, clique em gostei. Super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!